Nelinho, o canhão das Minas Gerais. Apesar de ter consolidado sua carreira em Minas Gerais, Manuel Rezende Matos Cabral nasceu no Rio de Janeiro, em 26 de julho de 1950. Nelinho começou no Dente de Leite do Olari Atlético Clube em 1960, mas assinou seu primeiro contrato como jogador profissional com o América, no final dos anos 60. Começou profissionalmente no América em 1969 e foi para o exterior logo aos 20 anos de idade, passando sem -se grande destaque pelo Barreirense, de Portugal, entre 1970 e 1971. Em seguida retornou ao Brasil para defender o Bom Sucesso e o Remo, e depois de se destacar no Campeonato Brasileiro de 1972, mesmo sendo reserva de aranha, eleito o melhor lateral direito do campeonato, Nelinho foi contratado pelo Cruzeiro. Depois de algumas formalidades com os diretores do Bom Sucesso, em janeiro de 1973, Nelinho desembarcou feliz na Toca da Raposa. No lugar de Pedro Paulo, o lateral carioca começou sua caminhada com a camisa estrelada do Cruzeiro. Com passes e lançamentos perfeitos, Nelinho foi aos poucos aprimorando o importante fundamento da bola parada. Campeão mineiro de 1973, Nelinho foi lembrado pelo técnico Mário Jorge Lobos Agalo para disputar o Mundial da Alemanha em 1974. Concorrendo pela posição com Zé Maria do Corinthians, Nelinho foi o titular nas partidas pela fase de grupos da Copa, Brasil 0 a 0 com a Iugoslávia, Brasil 0 a 0 com a Escócia e Brasil 3 a 0 no Zaire. Todavia, Nelinho perdeu a condição de titular no jogo decisivo com a Alemanha Oriental, quando vencemos por 1 a 0, com um gol de falta marcado por Rivelino. Encerrada a Copa do Mundo, Nelinho continuou bastante valorizado no Cruzeiro. Conquistou novamente o Campeonato Mineiro e chegou ao Vice-Campeonato Brasileiro de 1974, mesma ordem repetida na temporada de 1975. Vencedor da Bola de Prata da revista Placar em 1975, Nelinho foi campeão da Taça Libertadores de 1976, mesmo ano em que voltou ao Screte para participar da conquista do torneio bicentenário dos Estados Unidos. Campeão mineiro em 1977, Nelinho foi convocado para o Mundial de 1978 na Argentina, quando marcou um dos gols mais bonitos da história da Copa do Mundo. O chute cheio de veneno que surpreendeu o goleiro italiano Dino Zoff aconteceu na disputa do terceiro lugar, com vitória canarinho de virada pelo placar de 2 a 1. Um. Mas seu canhão também foi notícia em 1979. Desafiado por um programa de televisão, Nelinho conseguiu chutar a bola para fora do estádio do Mineirão. Em 1980, depois de uma cirurgia na coluna e desentendimentos com o treinador Hilton Chaves, Nelinho foi defender o Grêmio Futebol Porto Alegrense por empréstimo, onde foi campeão gaúcho de 1980. Nelinho ainda voltou ao mesmo Cruzeiro em 1981 e permaneceu no elenco da Raposa até 1982, quando foi negociado em definitivo com o Atlético Mineiro. Apesar de atuar como defensor, Nelinho é um dos maiores artilheiros da história do Cruzeiro. Com 105 gols. O jogador é ainda um dos que mais vestiu a camisa celeste, com 411 apresentações. Em 2 de maio de 1982, após quase uma década defendendo o Cruzeiro, o lateral direito iniciaria sua trajetória no Atlético Mineiro, onde deu assistência para um dos gols do Galo no empate por 2 a 2, contra o próprio Cruzeiro, num clássico pelo Torneio dos Campeões. Foi vendido para o Alvinegro por 20 milhões de cruzeiros novos. Ganhou o título mineiro em 1982 e novamente no ano seguinte, para fechar a incrível sequência do ex-campeonato estadual. Conquistou a taça também em 1985 e 1986, nesse último ano, ainda ajudou o Galo a chegar à semifinal do Campeonato Brasileiro. Foi um dos principais jogadores na história do Clube Atlético Mineiro. Mesmo em fim de carreira, Nelinho brilhou no Galo. Em cinco temporadas sagrou-se campeão mineiro em 1982, 83, 85 e 86. Nelinho foi um dos maiores cobradores de falta do futebol mundial. E por que não dizer um grande artilheiro para um jogador de defesa? Pelo Atlético, Nelinho conquistou mais uma bola de prata em 1983. Disputou 274 partidas e marcou 52 gols e encerrou sua rica trajetória nos gramados em 1987, quando foi eleito deputado estadual. Quando se despediu do mundo da bola como atleta, em 1988, Nelin organizou uma partida no Mineirão, na qual anotou dois gols, obviamente de falta, na vitória do combinado Atlético-Cruzeiro sobre um selecionado mineiro. Em 1993. Cinco anos após ter pendurado as chuteiras, o ex-lateral teve a missão de ser treinador do Galo. Em 27 partidas, ele conquistou 17 vitórias, 5 empates e sofreu outras 5 derrotas. Nelinho foi um dos maiores cobradores de falta do futebol mundial. E por que não dizer um grande artilheiro? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima.